Boa tarde a todos. Muito obrigado por estarem aqui. Estamos na segunda sessão da Semana da Cultura Chinesa do Hoje Macau. Mais uma vez, muito obrigado à Fundação Rui Cunha por nos acolher e nos proporcionar os meios de transmissão para todo o mundo, no fundo, destas sessões. Hoje, Dia Internacional da Mulher. Vamos assistir, portanto, a uma conferência da professora Ana Saldanha, que é professora do hoje já da Universidade Politécnica de Macau, antigo Instituto Politécnico, sobre exatamente a mulher chinesa e sobre a evolução sociojurídica do papel da mulher e da mulher na China antiga e contemporânea. Sem muito mais, vou passar então a palavra à professora Ana Saldanha, que vai falar para vocês, então. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Antes de mais, eu queria agradecer ao Jornal Hoje Macau e muito particularmente ao Carlos Moraes José por ter feito o convite para estar aqui presente hoje, para falar precisamente da condição da mulher na China e da sua evolução ao longo do tempo, desde a China imperial até aos nossos dias, e sobretudo por ter o prazer de fazer esta apresentação hoje, dia 8 de março, no Dia Internacional da Mulher. Eu vou então passar agora, vou fazer esta apresentação com o PowerPoint e vou então agora partilhar o meu ecrã. Estão a ver? Sim. Pronto, e começaria por fazer assim uma breve apresentação, dizer que esta apresentação configura uma reflexão e uma análise sociohistórica da evolução da condição da mulher chinesa. Vou assim recuar à China imperial e incidir sobretudo esta análise no período da dinastia Han, que é precisamente no momento em que o confucionismo se vai impor como sistema de valores e sistema de pensamento. Este facto vai então depois permitir compreender a razão pela qual, nos séculos mais tarde, já nos finais do século XIX, se vai formar um movimento feminista na China, o qual se vai precisamente erguer como oposição aos valores confucionistas. Depois, seguirei então com uma evolução político-social da condição da mulher, já mais recentemente na República da China e depois na República Popular. Ora, como tendo em conta a vasta abrangência histórica desta apresentação e também com o objetivo de permitir que este trabalho possa de facto servir também como uma ferramenta para a compreensão da sociedade chinesa, nossa contemporânea, vou dar naturalmente também uma importância particular ao século XX, sobretudo às mudanças que ocorreram no plano jurídico e no plano político depois da Revolução de 1949 e, mais recentemente, depois das reformas económicas que se iniciaram em 1978. E começaria por dizer que, ainda que na China imperial tenham existido sistemas matrilineares, de que é exemplo a minoria étnica Mossul, foram sempre predominando sistemas patrilineares e isto até à atualidade. O que aconteceu na China imperial foi que se acrescentou ao princípio patrilinear o princípio da hierarquia social que foi elaborado pelo confucionismo. E a partir de então, a mulher de facto passa a estar subordinada ao homem e as funções que lhe são atribuídas vão cada vez mais circunscrever-se ao círculo familiar. O estudo do confucionismo, como Alfred Dublin, por exemplo, vai considerar que na China a subordinação das mulheres chinesas advém precisamente do patriarcado que ele considera ter sido imposto pelo sistema de pensamento confucionista. Esta ideia de submissão patriarcal não é, no entanto, nova e remonta, sobretudo, a sua elaboração remonta, sobretudo, ao século XIX e às formulações que então foram feitas por Karl Marx e Friedrich Engels,
ambos considerando que o patriarcado constitui uma relação ilimitada de poder e de dominação que é exercido pelo homem. Já o Max Weber vai considerar o patriarcado como uma estrutura de dominação em que o controle exercido pelo chefe masculino da família ou um seu representante se encontra apenas limitado por tradições. Numa obra, Transformando o Patriarcado, uma obra coletiva, Transformando o Patriarcado, as Famílias Chinesas no Século XX, diferentes autores vão defender a aplicação do conceito de patriarcado à China tradicional. Ainda assim, fazem algumas achegas e apontam que, em diversos momentos, algumas restrições que têm de ser consideradas, tendo em conta as especificidades económicas e institucionais da China. Quase todos, no entanto, vão confluir na ideia de que o termo patriarcado se poderá ainda aplicar na China nossa contemporânea. E agora passava assim a uma brevíssima abordagem sociohistórica da China imperial, abordando apenas as dinastias que considero ajudarem-nos a compreender precisamente a evolução da condição feminina. E remontaria assim à dinastia de Zhou e, nomeadamente, uma dinastia que durou praticamente 800 anos e iria já para o seu final, para o período dos reinos ou dos estados combatentes, período este que corresponde precisamente ao momento em que se vão iniciar as principais escolas de pensamento chinesas, como o confucionismo, o taoísmo e o legalismo. Como a plateia sabe, todos nós sabemos, o Confúcio era um mestre itinerante que dispensava aulas de condução pessoal e de governo e que encetava a defesa de uma sociedade que estava assente na moral, uma sociedade ordenada, uma sociedade respeitadora das hierarquias. E ainda que este sistema de pensamento surgisse num momento de grande instabilidade política e social, Confúcio aparenta ter uma certa distância relativamente a este ambiente bélico que predominava. No fundo, o confucionismo pode ser considerado como uma filosofia humanista do bem comum, que busca a harmonia social e que vai então propor relações hierárquicas diversas. Se, neste sentido, se cada um guardasse o lugar na sociedade, seria então atingido o objetivo de uma determinada ordem social. Hoje predominam ainda na China nossa contemporânea alguns valores que advêm do confucionismo, por exemplo, a importância que é dada aos mais velhos, ao ensino ou até, inclusivamente, o papel do homem. Serão depois os discípulos que vão compilar os preceitos de Confúcio nos famosos Anacletos, que serão depois este sistema de pensamento, estes preceitos, estas ideias serão desenvolvidas mais tarde, por exemplo, por Mêncio, mas será no século II a.C., precisamente no decorrer da dinastia Han, que o confucionismo se vai impor como sistema de pensamento, se quisermos, como ideologia, e que vai ser precisamente sobre este sistema de pensamento que se vai formar a elite de funcionários eruditos e que vão ter como objetivo servir o governo e, inclusivamente, guiar o povo. Ora, mais tarde, no século XX, o confucionismo vai ser visto com pouco e muito através do papel de Mao como uma velharia. Hoje assistimos a um certo ressurgimento de algumas propostas e deste sistema de valor confucionista. Neste período dos reinos-estados combatentes, no qual, então, o confucionismo vai, as teses confucionistas vão nascer, é um momento extremamente complexo da história da China. Há fortes confrontos internos. Os senhores feudais vão procurar uma autonomização do rei e, portanto, do poder central, vão haver vários conflitos entre, naturalmente, estes senhores feudais e todo este ambiente bélico vai ver nascer alguns estrategas militares.
É neste contexto, então, que surge a arte da guerra e de Sun Tzu, e que, na qual, nesta obra, vamos encontrar alguns elementos taoístas e também elementos legalistas, nomeadamente aqueles que remetem para punições e para, ou ao contrário, para recompensas. Passaria agora para a dinastia de Qin. A dinastia de Qin vai então procurar reunificar a China, procurando combater estes senhores feudais e criando pequenas unidades administrativas que passam a estar ligadas diretamente ao poder central. Começam então grandes projetos de obras públicas, de que é exemplo, por exemplo, a muralha da China. E, apenas como curiosidade, é precisamente o primeiro imperador da dinastia de Qin que será enterrado com os famosos soldados de terracota, cujo objetivo seria, pensamos nós, eventualmente, a defesa do imperador depois da sua morte. Ora, e finalmente, avançando aqui assim muito rapidamente, chegamos à dinastia Han. E é precisamente durante esta dinastia Han, como eu disse há pouco, que as normas confucianas se vão impor, vai-se promover um sistema de organização social baseado no mérito e na ordem, e ainda que o sistema de exames de entrada para a função pública se institucionalize séculos depois, a sua origem vai remontar precisamente à dinastia Han. Esse sistema de exames, que remonta à dinastia Han, mas que será de facto institucionalizado já no século VII, será apenas abolido séculos mais tarde, em 1905. É durante esta dinastia que se vai abrir a rota que faria chegar a seda à Europa. Esta rota vai permitir intercâmbios culturais e comerciais. O budismo vai assim entrando gradualmente na China. Também a China vai tendo cada vez mais influência em territórios vizinhos, como por exemplo no Vietnã ou na Coreia. E então chegamos ao ponto fulcral desta apresentação, que é o papel da mulher durante esta dinastia. Ora, a dinastia Han durante a dinastia Han que vão de facto ocorrer mudanças na posição social das mulheres. E se, como eu disse no início, existiam sistemas matrilineares na China, por exemplo, as mulheres poderiam manter o nome de família, poderiam atribuir aos filhos o seu nome de família, durante a dinastia Han e por influência do confucionismo, as mulheres passam a ser cada vez mais oprimidas. Surge então uma literatura sobre mulheres, na qual surgem figuras exemplares, figuras que indicam qual deve ser a ética feminina, o modo como a mulher deve servir o pai, ou o marido, ou o filho. Por exemplo, a mãe de Mêncio surge então como exemplo de uma figura, do ponto de vista narrativo, surge como uma figura exemplar. E ainda que no taoísmo exista o equilíbrio entre o homem e as mulheres, entre o yin e o yang, as mulheres na realidade vão passar a ocupar uma posição subalterna ao do homem e não devem, como não poderão sequer, participar em instituições governamentais, em instituições militares ou até comunitárias. Um pouco depois, saltando aqui dois séculos, chegamos à dinastia Tang. A dinastia Tang vai ter a particularidade de ter a única imperadora reinante da história da China. Quando digo única imperadora reinante, quero com isto dizer que não é nem imperatriz consorte, nem sequer imperatriz regente, a imperadora Wu. É precisamente após a morte da imperadora Wu que se considera a idade de ouro, que se considera ter existido uma idade de ouro da cultura chinesa, nomeadamente na poesia e na escultura. E em termos sociais há aqui uma pequena mudança
relativamente à dinastia Han, ainda que depois da dinastia Tang se volte um pouco atrás e se recue à posição social das mulheres que existia durante a dinastia Han, mas um biógrafo da imperatriz Wu, Harry Rothschild, vai considerar que a posição social das mulheres durante a dinastia Tang e muito particularmente durante o reinado da imperatriz Wu, que a posição social era, das mulheres era superior àquela que haviam tido as suas antecessoras. O biógrafo da imperatriz Wu considera que esta imperatriz surgiu numa época liberal daquele que considera ser o período medieval da China, refere que as mulheres montavam a cavalos, que as mulheres vestiam trajes masculinos, que as mulheres participavam da política e que foi precisamente o facto de esta de ser uma época relativamente aberta e liberal que permitiu que uma mulher pudesse aceder ao cargo superior da nação chinesa. Depois desta breve abertura, remonta-se então àquilo que será o tradicional papel da mulher até praticamente a finais do século XIX, início do século XX, e será durante a dinastia Song que se expande um costume que duraria séculos. Segundo alguns relatos, isto teria mesmo perdurado até 1950, portanto até meados do século XX, e este costume é um costume, então, de enfaixar os pés das crianças mulheres, crianças de classes mais abastadas, para que os pés não ultrapassassem o punho. Isto era uma forma de as famílias também demonstrarem o seu poder, e nomeadamente o seu poder financeiro. Neste sentido, o sofrimento físico a que eram sujeitas as mulheres, que foram sujeitas a partir da dinastia Song, estas mulheres de classes mais favorecidas, era a demonstração de poder financeiro passava pelo sofrimento físico das mulheres e por este processo bárbaro, um pouco bárbaro, o que era feito à mulher. Depois, então, eu estou aqui a saltar isto muito rapidamente, não é? Depois teremos a dinastia Yuan, que foi iniciada pelos mongóis, pelo neto Genghis Khan. A dinastia Yuan não vai durar menos de um século e seguir-se-á, então, depois a dinastia Ming. E a dinastia Ming vai terminar com uma rebelião que vai marcar o início do fim do domínio mongol e cujo líder era um camponês. E refiro esta questão de ser um camponês porque, de facto, na China, ao longo da China Imperial, deram lugar várias revoltas camponesas e estas revoltas camponesas levaram a mudanças de organização ou dinástica e muitas vezes no quadro da organização social. E o papel do camponês foi tanto mais importante que depois vamos assistir no século XX à Revolução de 1949, onde teve, de facto, onde foi fundamental a organização camponesa levada a cabo pelo Partido Comunista Chinês. Na dinastia Ming segue-se depois, então, a dinastia Ming. É na dinastia Ming que os jesuítas vão penetrar na China, chegando mesmo até à corte imperial, e é também, como nós sabemos, durante a dinastia Ming, que de facto os portugueses se vão instalar em Macau. Ora, e segue-se então, chegamos à última dinastia chinesa, a dinastia Manchu, a dinastia Qing, podemos dizer que atualmente, o mapa atualmente existente da China deriva, advém precisamente daquele que já existia durante a dinastia Qing. A dinastia Qing vai se abrir ao comércio com as Américas, a população chinesa vai aumentar bastante, mas já no século XIX vai também sofrer fortes pressões das metrópoles ocidentais, europeias e também dos Estados Unidos, no sentido de uma liberalização do comércio que favorize estas potências europeias e também dos Estados Unidos.
Ora, é precisamente no final da dinastia Qing, no fim do século XIX, que vamos, de facto, assistir ao nascimento de um movimento feminista chinês. Este movimento feminista vai ter uma forte influência do exterior e vai ter como ponto de partida o contacto de mulheres chinesas com mulheres e organizações de outros países. Naturalmente que as mulheres que vão encetar estes contactos fora da China são mulheres que têm origem e que advêm das classes chinesas mais favorecidas. Ora, e na denúncia da condição feminina e do papel de submissão que estava determinado socialmente e com vista à denúncia desta condição, e, portanto, ao alcance de uma igualdade que então não existia, foram fundamentais revistas e várias outras publicações dirigidas às mulheres. Só para termos uma ideia, a primeira revista para um público feminino na Europa nasce em Inglaterra no final do século XVII. No caso chinês, a primeira revista chinesa destinada a um público feminino vai nascer em 1898, portanto, no final do século XIX. Este atraso interliga-se, dialoga, tem a ver com o atraso geral das publicações na China, que tiveram um desenvolvimento muito recente, nomeadamente a partir de 1880, e no final do século XIX vai então crescer o interesse pela imprensa feminina. Só por curiosidade, entre 1898 e 1910 surgem mais de 30 títulos para um público destinado especificamente para um público feminino. E gradualmente então a imprensa vai dialogar com as correntes de ideias feministas, influenciadas, como eu disse há pouco, por contactos que se vão estabelecendo com o exterior, nomeadamente com países europeus, e também, e bastante, com o Japão, os quais vão influenciar também novas correntes de pensamento no interior da China e movimentos reformadores, ou até, se quisermos, que virão, ou melhor, movimentos reformadores que se tornarão alguns mais tarde revolucionários. Relativamente às mudanças na educação das chinesas, assinalaria que a educação das crianças do sexo feminino se vai iniciar com a chegada dos missionários à China. A primeira escola para as chinesas data de 1825 e foi aberta em Singapura. Em Ningbo é aberta uma escola em 1844 e em 1842... Na sequência do Tratado de Nanquim, um dos tratados desiguais, na sequência deste tratado, os missionários vão abrir cada vez mais escolas nos portos que então foram abertos aos estrangeiros. Seguir-se-ão outros tratados do governo chinês com os Estados Unidos, a Inglaterra, a França, e que gradualmente vão permitir aos missionários propagar o cristianismo através do território chinês, e também criar várias escolas, e em particular várias escolas femininas. Em 1897 é fundada a primeira escola feminina em Xangai e a partir de então vão-se desenvolver muito rapidamente. A primeira escola feminina, desculpa, esqueci-me de assinalar, como está aqui no PowerPoint, a primeira escola feminina fundada por chineses. Estas escolas femininas fundadas por chineses vão se desenvolver muito rapidamente. Em 1908, por exemplo, fundam-se 20 escolas em Beijing e, entretanto, neste período finissecular e de início do século XX, vários estudantes que foram para os Estados Unidos e para o Japão voltam para a China e, quando regressam, vão difundir várias ideias novas sobre o papel da mulher na sociedade. E é assim que algumas chinesas, graças a bolsas e sobretudo graças à ajuda das famílias e à capacidade financeira de algumas famílias, conseguiram estudar fora da China e, quando voltam, traduzem livros e artigos que vão ser fundamentais na introdução de novas cosmovisões sobre a condição feminina.
No Japão, por exemplo, ainda que a escolarização feminina se tenha iniciado aproximadamente no mesmo momento e segundo os mesmos moldes que seguiu na China, o desenvolvimento da escolarização feminina e inclusivamente do movimento feminista vai ser muito mais rápido. E, portanto, a China vai sofrer uma influência muito grande das publicações e das correntes de pensamento que se vão desenvolvendo no Japão e cada vez mais vão acrescentando novos conteúdos, sobretudo nas publicações que são direcionadas para as mulheres. E passaria a citar, a publicação de revistas femininas constitui um ato revolucionário no ambiente social e político chinês da época. Com efeito, até então, as mulheres tinham muito pouca informação sobre o mundo exterior, inclusivamente sobre o que se passava na própria China, e, portanto, a publicação destas revistas direcionadas a um público feminino vai permitir alargar, debater, criar novas ideias e, sobretudo, discutir, de facto, a submissão e a opressão a que têm sido sujeitas as mulheres, no caso que nos interessa, na China. As primeiras jornalistas vão, assim, diferenciar-se bastante da tradicional mulher chinesa. Destas jornalistas destaca-se a fundadora do Jornal da Mulher Chinesa, assim como a editora da revista O Mundo das Mulheres. Esta revista, eu escrevo aqui, que teve uma existência inusitadamente longa. Precisamente a maioria destas revistas era financiada com o dinheiro das editoras ou dos editores. Havia também algumas revistas que tinham editores homens. Portanto, é raro uma revista ter durado tantos anos como O Mundo das Mulheres. Saliento aqui também Hu Jen, que foi responsável por uma revista de teor anarquista que se chama Jornal dos Princípios Naturais. Estas primeiras jornalistas vão então fundar diferentes publicações e ainda que se comecem a abordar temas, sobretudo direcionados para o público feminino, a organização das mesmas continua a ser tradicionais. Vamos encontrar editoriais, traduções, biografias, informações sobre a China e o estrangeiro e, aqui está também a grande novidade, reportagens sobre mulheres, sobre a educação dos filhos e, naturalmente, textos literários. E é em todo este ambiente que surgem, então, as principais reivindicações feministas. Estas reivindicações, num primeiro momento, procuram alertar para a necessidade e para o direito que as mulheres devem ter no acesso à educação, exigem o fim dos pés enfaixados e já se defende a necessidade da existência de direitos iguais entre homens e mulheres. No entanto, neste momento do movimento feminista, o feminismo ainda anda de mão dadas com o patriotismo. Com isto quer dizer que a defesa da educação das mulheres passa pela ideia de que, educando as mulheres, estas podem transmitir novos conhecimentos, novas cosmovisões, novas formas de ler e interpretar o mundo aos seus filhos, e o que permitiria um melhoramento do nível educativo geral e formativo do povo chinês e o que, portanto, conduziria a uma China mais forte. Neste sentido, a educação das mulheres é apresentada como uma necessidade para os próprios homens, ou seja, neste sentido, os homens teriam menos importância ou teriam um papel menos relevante na sociedade chinesa caso as mulheres não pudessem ter acesso à educação. Ou seja, as primeiras feministas surgiram das elites chinesas urbanas educadas, muitas formadas em países europeus ou no Japão e também nos Estados Unidos. A ascensão deste movimento de mulheres vai coincidir com as ideias modernistas que gradualmente vão condenando as más condições sociais das mulheres e o papel subalterno que lhe foi socialmente atribuído e gradualmente associações de mulheres vão se formando, surge uma imprensa feminina, como falou há pouco, e tudo isto vai confluir num movimento global
que vai levar avante, que vai levar a cabo uma ativa luta pela emancipação das mulheres. E fazendo agora um pouco, recordando um pouco o que eu disse até aqui, até à queda da dinastia de Qing e ao estabelecimento da Primeira República, as mulheres chinesas, podemos dizer que viviam numa sociedade hipermasculina e cujos valores se assentavam nos princípios confucionistas. Há então uma submissão à autoridade masculina e consideram-se virtudes da mulher a obediência, por exemplo, ou a docilidade, a piedade, a devoção, a castidade. Havia, portanto, socialmente uma percepção negativa da mulher, a reprodução da linhagem era assegurada pelo herdeiro, as funções das mulheres muitas vezes circunscreviam-se ao círculo familiar e dificilmente a mulher, exceto aquelas que de facto pertenciam às classes mais favorecidas, dificilmente a mulher tinha acesso à educação e, portanto, havia um sentimento ou uma cosmovisão social, se quisermos, generalizada de que a virtude seria, de que a ignorância seria uma virtude feminina. Ou seja, podemos dizer que as teses confucianas o que fizeram foi reproduzir o modelo patriarcal. E ainda que as primeiras escolas femininas remontem ao final do século XIX, o governo imperial, de facto, apenas as vai legalizar em 1907. Será, assim, necessário esperar pela Revolução de 1911 e pela sequente instauração da República para que, de facto, se verifique uma alteração qualitativa na condição das mulheres na China? Será com a República que o enfaixamento dos pés vai ser proibido, que as escolas passam a ser mistas? No entanto, ainda assim, e para grande decepção das sufragistas chinesas, a Constituição, que será aprovada em 1912, não vai prever o sufrágio feminino, nem sequer a possibilidade de elegibilidade das mulheres. Ainda assim, o impulso que já havia, o impulso, ou melhor, o movimento de publicações que se havia iniciado no século XIX, vai ter um grande impulso com a instauração da República. Ora, a República não se desliga do nome de Sun Yat-sen. Sun Yat-sen era um republicano que sustentava a República e defendia três princípios fundamentais: o nacionalismo, a democracia e o sustento do povo. Apresentava já algumas ideias de tipo socialistas, por exemplo, defendendo a socialização das terras, defendia, como o último período da dinastia de Qing, que tinha sido de grande submissão precisamente às potências estrangeiras, defendia a expulsão dos estrangeiros e a recuperação das riquezas nacionais e, no entanto, para evitar um conflito interno, ainda em 1912, Sun Yat-sen vai ceder o seu lugar de presidente a Yuan Shikai. Yuan Shikai vai instaurar, então, uma organização de tipo ditatorial, vai, então, travar as reivindicações feministas, inclusivamente aprovando legislação que impeça as mulheres de progredirem no plano jurídico e social. A vigilância policial vai ser bastante apertada e as vendas de publicações passa a ser autorizada apenas após um pagamento de um depósito. Isto vai ter naturalmente influência nas publicações dirigidas às mulheres, como eu disse há pouco. Muitas delas dependiam apenas dos fundos próprios dos seus editores, pelo que neste contexto tornava-se cada vez mais difícil a sua existência no contexto chinês. Assistimos depois a um avivamento do movimento feminista em 1915. Mais uma vez, o avivamento do movimento feminista é concomitante com o surgimento de títulos na imprensa. Este avivamento, este renascimento do movimento feminista justifica-se precisamente no contexto geral da China pela reação de vários intelectuais chineses
aos então 21 pedidos do Japão, que lhes seriam concedidos, aliás, e em 1915 destaca-se então no quadro destas publicações a Nova Juventude, que tem como subtítulo, escrito em francês, La Jeunesse. Os editores tornar-se-iam, aliás, mais tarde, líderes históricos do Partido Comunista Chinês, e nesta revista a emancipação das mulheres vai estar no centro de vários debates. Vão assim discutir-se temas como a denúncia da moral confucionista, o casamento, o concubinato, a castidade, os preconceitos contra o casamento de viúvas, o encorajamento que então ainda existia do suicídio feminino em nome da virtude e da lealdade. Depois, o fim da Segunda Guerra Mundial vai trazer à China a ideia de que seria possível recuperar tudo as concessões que tinham sido entregues aos alemães na costa de Shandong. Ora, infelizmente para a China, o que fica estipulado no Tratado de Versalhes, na realidade, é uma transferência dos direitos alemães ao Japão, e na sequência deste facto iniciam-se então uma série de protestos contra a decisão do governo de permitir que o Japão retivesse territórios e regalias que haviam sido concedidas aos alemães. E assim inicia-se o conhecido Movimento 4 de Maio de 1919, que se inicia com uma série de protestos em Pequim. Ora, ainda que tendo como pano de fundo a defesa da territorialidade chinesa face às pretensões japonesas, como acabei de dizer na sequência do Tratado de Versalhes, volta a ser abordado o tema da desigualdade entre os homens e as mulheres nas diferentes esferas da vida da sociedade chinesa. O Movimento 4 de Maio vai assim constituir o ponto alto na história do feminismo na China, vai ser marcado por publicações de revistas de melhor qualidade, nelas vão participar cada vez mais mulheres, vão ser publicadas muitas traduções, nomeadamente da literatura europeia, e já não se publicam, como havia acontecido no final do século XIX e no início do século XX, artigos exaltando o mérito da esposa e da mãe, e passa-se então a outro tema muito mais vanguardista e de ruptura, como por exemplo, ou a outros temas vanguardistas e de ruptura, como o direito ao amor, o direito à educação, o direito à independência económica, o direito a uma educação igual, à herança, vai-se referir à necessidade do controle da natalidade, vão-se debater temas tabu como a prostituição, por exemplo, vai-se defender a necessidade de que o casamento seja baseado no amor entre os cônjuges e, portanto, no fundo, há uma reflexão sobre o papel das mulheres na sociedade, sobre a libertação das mulheres, sobre a castidade e a virgindade, que eram, aliás, consideradas na China tradicional, se quisermos, duas virtudes fundamentais da mulher, e vai-se debater a desigualdade sexual. Vai ter isto tudo, vai ter influências do exterior, e vai também ser abordado o tema da necessidade de as mulheres terem uma atividade profissional e de poderem, eventualmente, caso assim o desejem, pedir o divórcio. As influências neste segundo movimento feminista chinês vêm do exterior, mais uma vez, por exemplo, relativamente à independência financeira das mulheres, é fundamental o trabalho da Charlotte Perkins Gilman. O Ferdinand Bebel publicou Mulheres e Socialismo, no qual considera que o casamento é uma forma de escravidão reconhecida pelo Estado, onde a mulher se vende legalmente. Neste sentido, a mulher é comparada a uma prostituta. Em Mulheres e Trabalho, Olli Schreiner vai utilizar a expressão parasitismo sexual
para descrever o estado de dependência em que vivem as mulheres casadas. Havelock Ellis vai citar um estudo da sexualidade e, portanto, todos estes autores vão servir de base aos intelectuais, às feministas, a todos aqueles que vão começar a ponderar, a refletir, a debater o papel da mulher chinesa e vai então entrar na discussão a sexualidade no casamento e outra questão fundamental na China da época, o problema das doenças venéreas, que de facto eram então uma obsessão e um problema para os homens chineses. Ora, muitos daqueles que vão escrever e debater sobre estas questões e que tornar-se-ão depois militantes comunistas e gradualmente estes autores, estes intelectuais vão chegando à conclusão de que apenas uma mudança sociopolítica poderá de facto permitir que a mulher possa conseguir alcançar uma nova posição na sociedade chinesa. Assim, entre 1915 e 1919, consideramos que estamos na idade de ouro do feminismo na China. Nos grandes centros urbanos, as mulheres educadas, as mulheres que tiveram acesso à educação, vão defender a igualdade de género, o direito ao casamento livre e, ainda assim, a escolarização, mesmo nas escolas públicas, vai continuar ou vai estar confinada a uma determinada elite sociocultural. Portanto, o acesso à escolarização continua a ser extremamente limitada e apenas membros femininos das famílias urbanas mais privilegiadas conseguiam, de facto, aceder à escolarização. Neste sentido, na realidade, a maioria das mulheres chinesas estava fora dos grandes centros urbanos e a posição das mulheres fora destes centros urbanos permanece inalterada. Fora das cidades, as estruturas e as práticas morais da China imperial ainda permanecem e, como eu disse no início desta apresentação, a prática de enfaixar os pés, por exemplo, ainda que tenha sido proibida, vai se prolongar até praticamente à década de 50. Ora, ainda assim, o movimento 4 de Maio foi naturalmente fundamental do ponto de vista cultural na China e fundamental também para debater a condição feminina e, na sequência do movimento 4 de Maio e ainda em 1919, Mao vai publicar 9 artigos em 2 semanas, precisamente sobre o suicídio de uma jovem de Changsha no dia do seu casamento. Depois, já na segunda metade de 1920, as revistas femininas vão alterar o seu conteúdo, o que nos diz, o que nos indica desde logo um certo retrocesso deste movimento. O que acontece é que o Kuomintang vai retomar o controle deste movimento por associações, por eles controladas, e, portanto, a esposa livre surge como, ou melhor, surge a ideia da esposa livre, de uma esposa educada, mas também de uma esposa que se dedica aos filhos e ao marido. Passo a citar, a partir, portanto, já depois de iniciado o ano de 1920, organizações de mulheres muito ativas desde o final do século XIX foram transformadas em clubes onde as mulheres jogam bridge, falo sobre culinária, jardinagem ou moda. Chegamos então aos anos 30. Nos anos 30 há um elemento histórico fundamental. O Kuomintang vai trair a aliança que tinha então com o Partido Comunista Chinês e verifica-se em 12 de abril o massacre de Xangai, no qual são assassinados vários membros comunistas e vários sindicalistas. Na sequência deste massacre e, portanto, do corte que vai passar a existir entre o Kuomintang e o Partido Comunista Chinês, acontece o levante de Nanshan, cujo líder vai ser Zhou Enlai, e que vai então propor como objetivo uma revolução agrária. E é precisamente neste momento que o Partido Comunista Chinês se
vai transformar numa organização camponesa que tem uma base guerrilheira extremamente forte. Neste sentido, o Partido Comunista Chinês vai fortalecer a sua posição entre as massas rurais, a questão agrária vai tornar-se um elemento fundamental da luta política, o objetivo, naturalmente, é isolar o Kuomintang. E entre 27 e 37 temos então uma guerra civil entre, por um lado, o Partido Comunista Chinês e, por outro, o Kuomintang. Ora, isto vai levar a um confronto armado em que, gradualmente, o Partido Comunista Chinês vai controlar algumas zonas da China e, em 1931, é fundada a República Soviética da China. Um dos sovietes, aliás, o soviete Hunan, vai ter como líder Mao Tse-tung. Temos aqui alguns símbolos da então República Soviética da China. Nesta República Soviética, o Partido Comunista Chinês vai publicar uma espécie de lei, uma constituição, uma lei fundamental da República Chinesa, e um dos pontos refere que um sexto da China é ocupado pelos distritos soviéticos estáveis e que a área da França é igual a apenas 88% do território da China soviética. Por outro lado, vai ser aprovado um código de trabalho nestas áreas ocupadas pelo Partido Comunista Chinês. Este código do trabalho vai fixar as 8 horas como jornada máxima de trabalho para adultos, 6 horas para adolescentes e 4 horas para crianças de 14 a 16 anos, vai-se estipular um intervalo regular de descanso semanal e vai-se estabelecer... E vai-se estabelecer o princípio do pagamento igual para trabalho igual. Estamos ainda na década de 30, esta lei fundamental é publicada em 1934 e já então disposições especiais vão regular as condições do trabalho feminino e infantil. Na sequência da Guerra Civil e, portanto, dos conflitos com o Kuomintang, vai-se iniciar entre 34 e 35 aquela que ficou conhecida como a Longa Marcha, que consiste numa fuga da guerrilha comunista ao exército do Kuomintang. Vão-se estabelecer os comunistas, entretanto, vão-se estabelecer em novas regiões e é, de facto, durante a Longa Marcha que o Mao se vai consagrar como líder. E aqui eu entraria, então, num novo tema que é o papel e a condição das mulheres e o debate que foi feito no interior do Partido Comunista Chinês. Então, é desde a sua fundação, em 1921, que, de facto, as reivindicações chinesas elas vão ser debatidas no partido, então, recém-formado. Como eu disse há pouco, nas zonas rurais que se encontravam sob o domínio do Partido Comunista Chinês na década de 30, vamos assistir, de facto, a uma integração das mulheres nas atividades políticas e económicas, o que vai permitir que as mulheres gradualmente se libertem da esfera patriarcal e familiar e, ao mesmo tempo, que cada vez mais vão entrando na esfera pública. Isto tem a ver, por um lado, com o facto de o Partido Comunista Chinês se encontrar entrincheirado no campo na sequência dos conflitos com o Kuomintang e também pela evidência de que, de facto, as mulheres eram fundamentais no processo agrário e revolucionário que o Partido Comunista Chinês se propunha levar a cabo. E, neste sentido, a mulher tinha necessariamente de ser integrada nas atividades políticas e económicas. E, ao longo deste período, da década de 30, foram várias as reformas aplicadas em favor das mulheres. E estas políticas, aliás, contribuíram, creio eu, que para uma posição das mulheres chinesas em que, pela primeira vez, de facto, não se encontram confinadas à esfera familiar e podem evoluir para além deste espaço privado. Data de 1931, antes mesmo da aprovação da Lei Fundamental da República Soviética da China, o regulamento sobre o casamento,
e, no fundo, este regulamento constitui o primeiro texto legal que vai codificar a prática do casamento entre indivíduos livres e iguais. Surge depois uma nova lei do casamento, na sequência deste regulamento, 3 anos mais tarde, na qual se estipula uma idade mínima para casar, a proibição da poligamia e do concubinato, a autorização para que os filhos escolham entre os sobrenomes dos pais aqueles que vão atribuir aos seus filhos, o divórcio por consentimento mútuo, ou seja, estipulam-se uma série de regulamentos que vão ser fundamentais para a autonomização e a libertação da mulher. Durante a longa marcha, estimam-se que 200 mulheres fizessem parte desta marcha, ainda que muito poucas tenham de facto chegado ao destino final. Estas mulheres foram fundamentais para a organização e as operações no dia-a-dia, por exemplo, a comunicação com os camponeses, serviços de logística, e nasce assim um novo modelo feminino. E um novo modelo feminino que tem virtudes, que assume virtudes comunistas. E nasce assim, então, o que podemos considerar como uma mulher virtuosa, revolucionária. Este modelo pretende integrar todas as mulheres proletárias e camponesas e vai ser transmitido a partir de então através de várias ferramentas propagandísticas. O fim do conflito entre o Kuomintang e o Partido Comunista Chinês nasce de uma necessidade que advém da Segunda Guerra e que vai dar origem à Segunda Guerra Sino-Japonesa. E já nos anos 40, no final da guerra, o Partido Comunista Chinês contava com mais de 1 milhão de membros. Ora, durante este período de união do Kuomintang com o Partido Comunista Chinês, durante esta Segunda Guerra Sino-Japonesa, e sob a égide do Kuomintang, vai ser criado o Comitê Diretivo das Mulheres para o Movimento Nova Vida e várias outras associações. O objetivo é defender um novo papel da mulher no contexto de guerra que então se vivia. Neste sentido, vão-se encorajar as mulheres a boicotar produtos japoneses, a participar na guerra de resistência, incitando os maridos e os filhos a lutar. Esta nova mulher que é defendida pelas associações sob a égide do Kuomintang vão também difundir a ideia de que é necessário auxiliar os homens em determinadas tarefas, por exemplo, cuidar dos refugiados, ajudar a transportar alimentos, inclusivamente participar ativamente na vida económica do país. Chegamos então a 1949 e em 1950 é promulgada na recém-nascida República Popular da China, a reforma agrária. A Constituição da República Popular da China, por seu lado, vai ser decretada em 1954. Ora, a lei da reforma agrária, que é promulgada logo em 50, vai garantir os direitos de propriedade às mulheres exatamente na mesma base que os homens. E a legislação que vai ser publicada nestes primeiros anos da República Popular vai promover um casamento baseado na livre escolha entre parceiros monogâmicos, vai procurar proteger os interesses legítimos das mulheres. Em 53 é publicada a Lei do Voto. Aliás, nas eleições que se seguem em dezembro de 53, a primeira votação geral em larga história na história da China, estima-se que mais de 90% das mulheres tenham votado e, portanto, no fundo, as mulheres, sendo consideradas como parte da força de trabalho, vão ser chamadas a participar ativamente na construção da nova sociedade socialista. Neste sentido, e remontando já aos anos 30, e aquilo que tinha sido definido durante a República Soviética Chinesa, considera-se que as mulheres devem receber o mesmo pagamento que os homens pelo mesmo trabalho e, no fundo, através da transformação da sociedade, vai-se buscar uma igualdade entre os homens e as mulheres.
Neste sentido, a Revolução de 1949 vai permitir uma ruptura com a China feudal e vai possibilitar um salto qualitativo entre, no sentido de uma maior igualdade entre homens e mulheres, quer no plano político, quer no plano familiar, quer no plano religioso. E, aliás, já no livro vermelho, assinalaria aqui, o Mao Tse-tung assinalava que, ao longo da história chinesa, o homem havia estado sujeito à dominação de três sistemas de autoridade: a política, a familiar e a religiosa. E Mao acrescentava uma quarta autoridade, à qual apenas estaria submetida a mulher, a autoridade masculina. E Mao considerava que estas quatro autoridades constituíam a essência ideológica, a essência moral do sistema feudal patriarcal e, portanto, acabar com este sistema e com o seu substrato ideológico implicaria acabar também com o exercício destas quatro autoridades. A quando do grande salto em frente, a força de trabalho que representa, representada pelas mulheres, vai ser fundamental, pelo que crescentemente a mulher vai participando no trabalho produtivo, e neste sentido a coletivização do setor agrícola vai ser acompanhada pela socialização de tarefas. E é assim neste contexto que são criadas a internet de vez em quando falha, as minhas desculpas. E então, eu só vou dizer, é neste contexto, então, de coletivização do setor agrícola e de socialização das tarefas que são criadas creches e cantinas. Isto vai permitir libertar cada vez mais a mulher no plano doméstico e micro, e inclusivamente macroeconómico, e, portanto, os homens e as mulheres cada vez vão-se aproximando mais. Segue-se depois uma luta interna no partido, na sequência da qual, então, entre 66 e 76, temos a Revolução Cultural e, em 1978, ocorre o 11º Congresso do Partido Comunista Chinês, no qual se lançam novas orientações políticas e se procedem ao lançamento de reformas que consistem numa gradual abertura da China ao exterior. Ora, na sequência desta abertura, é aprovada a Constituição de 1982, a qual, no seu artigo 48, considera que as mulheres gozam dos mesmos direitos que os homens em todas as esferas da vida, que o Estado tem a obrigação de proteger os direitos e interesses das mulheres, sendo proibidos maus-tratos, e passo a citar, aos idosos, mulheres e crianças. E agora abri aqui um parênteses rápido, eu sei que já estou aqui há algum tempo, apenas para fazer uma pequena referência a uma obra da Júlia Kristeva de Chinoise, e que é uma obra, aliás, fundamental, publicada na década de 70, no campo da historiografia do movimento feminista chinês. A Kristeva, depois de analisar a situação analítica histórica das mulheres ocidentais, e considera que a situação das mulheres resulta, por um lado, do monoteísmo e, por outro, do capitalismo, depois desta breve apresentação, Kristeva vai então fazer-nos caminhar pela família chinesa e pela situação das mulheres chinesas. E vai assinalar que, no início do século XX, como há pouco referi, as chinesas foram fundamentais no ataque à moral confucionista, moral feudal e moral patriarcal, as três encontrando-se interligadas e não existindo, nenhuma existe sem a outra. E Kristeva vai ainda afirmar que estas mulheres foram fundamentais no quadro estudantil e inclusivamente para alterar a consciência das mulheres camponesas. Faz, no entanto, uma crítica, considerando que, na segunda metade do século XX, as ativistas, as mulheres mais ativas no quadro do movimento feminista, tivessem optado pela luta de classes em detrimento da luta pelos direitos das mulheres. Kristeva vai, no entanto, assinalar que foi precisamente
sob a influência de Mao, que as mulheres conseguiram obter mais direitos no plano jurídico e tarefas crescentes, tarefas com cada vez mais responsabilidade. No fundo, o que é que Cristeva vai fazer? Vai aliar o movimento feminista ao movimento geral revolucionário, vai assinalar a relevância do papel da mulher chinesa e vai ressaltar a ligação desta mulher com as transformações que foram ocorrendo na China ao longo do século XX. Bem, resumindo um pouco, a mudança organizativa sociopolítica chinesa operada na segunda metade do século XX é concomitante, é paralela com a evolução do papel da mulher no plano social, político e, consequentemente, jurídico. A República Popular vai, de facto, encetar profundas reformas no plano simbólico, mas também material, e o objetivo é terminar com todos os mecanismos políticos e sociais subjacentes à desigualdade histórica entre o homem e a mulher. No entanto, será de facto a Constituição de 1982 que vai estabelecer com grande clareza medidas em defesa dos direitos das mulheres, consagrando, como eu já disse há pouco, os mesmos direitos no acesso ao trabalho, ou a promoção do acesso das mulheres a cargos de responsabilidade, ou ainda a sua proteção no trabalho. De referir que na década de 80, a China foi um dos primeiros países a ratificar a Convenção Internacional das Nações sobre a eliminação de todas as formas de discriminação contra as mulheres, e isto na nossa contemporânea, estão de destacar no plano jurídico os regulamentos de saúde pública, os regulamentos de proteção do trabalho, uma lei publicada em 92 para a proteção e defesa dos direitos e interesses das mulheres, garantindo o direito das mulheres, por exemplo, à gestão contratual da terra, o direito de distribuir os rendimentos de organizações económicas rurais, o direito de herdar propriedade, destaco ainda a Lei de Saúde Materna e Infantil de 94 e a Lei contra a Violência Doméstica de 2016. Esta lei contra a violência doméstica vai estabelecer um sistema obrigatório de denúncia e um sistema de notificação de advertência ao eventual agressor. Em 2012, uma autora chinesa vai publicar um relatório no qual considera que a proporção, ou melhor, vai publicar um relatório no qual expõe e demonstra que existe que a proporção de mulheres em cargos altos e executivos em todas as áreas da sociedade é maior na China continental do que no resto da Ásia, inclusivamente comparando com algumas sociedades ocidentais, e a autora vai argumentar que este facto subjazem propostas que remontam aos anos 40 e 50 e, portanto, subjazem propostas sobre os direitos da mulher que haviam já sido defendidos por Mao. Relativamente às últimas décadas, eu faria, no entanto, o facto, já que considero que observar e acompanhar a evolução sociopolítica e jurídica das mulheres chinesas na China dos nossos dias obriga-nos a recuar a 1978 e à consideração das mudanças que então ocorreram no plano económico. Assim sendo, uma autora como Karen Mason vai assinalar, vai considerar que a autonomia da mulher no seio da família se encontra diretamente relacionada desde 1969 com a política do filho único. Ou seja, considera que a mulher se autonomiza porque se reduziu o número de filhos. Vai ainda dizer que, depois de 3 décadas
de controle de natalidade, a China atingiu uma taxa de fecundidade cujos níveis são comparáveis aos dos países ocidentais e, neste contexto de transição... Desculpem, a minha internet de vez em quando para. Neste contexto de transição demográfica, considera que o controle da natalidade foi fundamental, então, para o novo papel que a mulher chinesa foi assumindo. Ora, o que acontece é que, atualmente, a China sofre um crescimento demográfico desigual e que o número de homens é superior ao número de mulheres. Uma autora como Isabela vai a lutar pela sociedade chinesa permanece, apesar de todos os avanços no plano social e, sobretudo, de todos os avanços jurídicos, vai considerar que a sociedade chinesa permanece muito apegada às tradições sociais e familiares. E, nesse sentido, vai ressaltar um paradoxo. E diz Isabela Atene que, se em muitos aspectos, por exemplo, no que diz respeito à educação e à saúde, encontramos Ana, de facto... Ana, por favor. Ana, nós estamos aqui com um problema de som. Por favor, vê aí o teu microfone, se está tudo na mesma ou se... Não se ouve. Ah, então, se calhar... temos que reiniciar o link. Não? É só o quê? Não estou a perceber. Testar. Testa aí e fala um pouco, por favor. Então, se eu desligar o microfone... Não está bem. Deve recomeçar o link, não? E agora? Não. Não está bem ainda. Dez minutos depois. Experimenta agora, por favor. Deixa ver se assim... Podes falar. E agora? Agora está bom. Podes continuar, está bom, penso eu. Fala mais um pouco. Então, eu estava a dizer que uma autora como a Karen Mason vai considerar que, de facto, a política do filho único que se institui a partir de 1979 foi fundamental para a autonomia da mulher chinesa e, portanto, para uma alteração do papel da mulher chinesa. No entanto, uma autora como a Isabela Tané vai ressaltar um aspecto, vai ressaltar que a China, neste momento, tem um crescimento demográfico desigual, já que o número de homens é bastante superior ao número de mulheres, e considera que a sociedade chinesa permanece extremamente apegada às tradições sociais e familiares. Neste sentido, a Isabela Atene vai pôr a nu um paradoxo e afirma que se em determinados aspectos, nomeadamente em tudo aquilo que diz respeito à educação e à saúde, é evidente a melhoria da situação das mulheres chinesas, no entanto, adverte que as relações com os homens permanecem desiguais para mais num contexto demográfico que é extremamente desfavorável às mulheres. É assim que, ainda na década de 90, o próprio governo chinês reconhece que parte das mulheres permanece à margem do processo de modernização e que a situação das mulheres, depois das reformas económicas, tornou-se bastante heterogénea, variando de acordo com as regiões e as classes sociais. Assim, desde os anos 2000, a China tem tido como objetivo político a redução das desigualdades, procurar, e passo a citar, que a sociedade harmoniosa possa também beneficiar as mulheres, muito particularmente permitindo
uma efetiva aplicação das leis que as protegem e facilitam o seu acesso à saúde, à educação, ao trabalho, mas reconhece que continuam a existir desigualdades profundas, que persistem estereótipos tradicionais de género, que os direitos das mulheres ainda são violados e é o próprio governo chinês a afirmar que ainda há muito trabalho que tem de ser feito para que, de facto, se melhore a situação das mulheres chinesas e se garanta uma efetiva igualdade com os homens. Isto levou, aliás, o então presidente Hu Jintao a confirmar a persistência de desigualdades na China nossa contemporânea. Assim, onde encontramos estas desigualdades? Encontramos desigualdades no acesso à educação, no acesso ao trabalho, no acesso à saúde, em questões de herança, na representação política ou até mesmo na esfera privada, no que diz respeito à tomada de decisões no seio da família. Neste sentido, na realidade, homens e mulheres têm um acesso diferenciado a eventuais oportunidades de promoção social, o que, por sua vez, vai contribuir para perpetuar desigualdades nas duas esferas da vida, a pública e a privada. Por outro lado, há também que assinalar que existem desigualdades entre as próprias mulheres em função do local onde vivem, por exemplo, na cidade ou no campo, por exemplo, a este ou a oeste, e por outro lado, há que assinalar que o desequilíbrio demográfico atualmente existente vai também certamente, ou afeta certamente, a condição da mulher e as relações de género. Colocam-se então as questões: como é que neste contexto homens e mulheres poderão preservar as conquistas alcançadas com vista a uma efetiva igualdade, seja no plano social, seja no plano político, no plano jurídico, na realidade já está estipulado, já se encontra estipulada esta igualdade. Como é que neste contexto homens e mulheres podem mudar normas sociais profundamente ancoradas, em particular aquelas que regem os papéis de género, inclusivamente práticas sexuais no quadro do casal? Como é que, mais uma vez, uma terceira pergunta, como é que neste contexto homens e mulheres poderão de facto alterar as relações de poder e os valores que a estes se encontram subjacentes? Ou seja, em conclusão, as mulheres chinesas claramente ganham autonomia desde a década de 50. Esta autonomia advém em particular do desenvolvimento da educação e também no plano jurídico de uma sucessão de leis que protege, que visa proteger os seus direitos e interesses. Na realidade, esta igualdade ainda está longe de ser alcançada, ainda que tenham sido feitos progressos em vários campos, e no quadro do casal a relação entre os cônjuges permanece centrada no casamento e na reprodução. Em muitos casos temos ainda mulheres que permanecem dependentes dos homens, seja do ponto de vista financeiro, seja no que toca a tomar decisões. Continuam ainda a assumir um papel subalterno, pelo que, no fundo, a sociedade chinesa ainda permanece marcada pelos diferentes papéis que a mulher e o homem assumem. Isto, naturalmente, encontra-se na base de um paradoxo que atravessa na atualidade a cidade chinesa, no momento, aliás, em que a China leva a cabo um aceleradíssimo processo de modernização. E são, portanto, estes paradoxos ou estas contradições que aqui deixo como conclusão e termino assim esta apresentação, desculpando-me eventualmente por vos ter tomado muito tempo e pelos problemas que houve aqui com a ligação. E muito obrigada. Muito obrigado, Ana Saldanha, por esta magnífica apresentação, não só sobre a questão da mulher, mas também questões históricas da China, que nos contextualizaram muito melhor a questão, assim sendo.
Vamos passar ao momento que podemos fazer perguntas. Eu vou começar eu próprio a fazer uma pergunta, perguntando se esse papel subalterno de mulher ainda hoje, que ainda é esse paradoxo de que falas, portanto, na relação entre um aceleramento e um desenvolvimento tecnológico imenso e, ao mesmo tempo, a manutenção de determinados valores do passado, nomeadamente na ideologia de género, se não tem a ver também com a questão da filiação, ou seja, de a família chinesa ser unicamente reproduzível através do lado masculino. E se não, teria que haver uma alteração legislativa deste aspecto que fizesse com que, digamos, o lado feminino também fosse considerado como, portanto, uma possibilidade de filiação e de continuação da família. Carlos, desculpa, fazemos uma a uma ou fazemos assim uma ronda? Acho que é melhor uma a uma. Uma a uma? Uma a uma, sim. Relativamente a esta questão da filiação remonta precisamente à questão que eu disse inicialmente, não é? Embora existissem sistemas matrilineares, o sistema patrilinear prevaleceu sempre na China, isto já desde a China antiga, a China imperial, e, portanto, naturalmente que isso houve ali uma tentativa de mudança na década de 30 nas zonas que foram controladas, que eram controladas pelo Partido Comunista Chinês. No entanto, de facto, esta questão da filiação, eu diria que é mais uma consequência do facto de ainda permanecerem determinados valores e determinadas cosmovisões dentro da sociedade chinesa relativamente àquele que é o papel da mulher e daquele que é o papel do homem. O som alto, o som desapareceu. Não, não te ouvimos. Experimente. Não. Estão a ouvir ou continuam a haver ruído? Agora sim. Podes falar. Pronto, eu diria que esta questão da filiação e que já é uma questão que não é nova, eu diria que neste momento é mais, não é tanta causa, mas demonstra ainda o facto de permanecerem inalteradas no quadro da sociedade chinesa a ideias quanto ao que deve ser o papel do homem e ao papel da mulher. E, de facto, o que acontece é que, por mais avanços que se façam no plano jurídico e, inclusivamente, tentativas de avanços no plano político, ainda que as mulheres continuem subrepresentadas nas diferentes esferas da vida chinesa, não apenas na China, aliás, e, portanto, prevalece ainda uma ideia de um papel atribuído ao homem que continua a ter preponderância relativamente à mulher. Portanto, eu diria mais que esta questão da filiação resulta mais da prevalecência, são restos que ainda continuam e que, de facto, há que terminar com eles, ainda que sim, sem que, de facto, agora se processe uma alteração das consciências, dificilmente este tipo de questões também será alterada. Quem quer fazer perguntas? Onde é que está? Microfone. Alô. Não sei se você pode me ver, mas consegue me ver? Ok. Consegue. Então, eu sou o Robert Val, professor da Universidade de Macau. E a minha questão tem relação com a aprendizagem histórica, não é? Você comentou, por exemplo, que na década de 30, uma série de diferentes iniciativas foram tomadas em relação à proposta de liberação da mulher, de busca de igualdade de tratamento de gêneros. Mas eu queria que você falasse um pouquinho, se você puder, sobre que práticas são essas, onde é que aconteciam, quem falava para quem, em que espaços, em que... Porque é aquela velha questão, né? O que faz o mundo se movimentar são as práticas sociais. E se essas práticas sociais não aparecem ou não tem amplitude, elas desaparecem, elas morrem, né?
não tem influência. Então, uma questão era um pouco essa, porque você faz uma lista de aspectos, mas eu gostaria de saber um pouquinho como é que essas práticas aconteciam, e como eu falei, né, quem falava para quem, em que espaço. E a outra questão é sobre, eu não sei se foi uma escolha metodológica, mas a grande influência, né, da perspectiva de mudanças ideológicas em relação à posição da mulher tem muita interferência exterior, não é? De, como você colocou várias vezes, Estados Unidos, Europa e tal. E a gente tem aqui dois enclaves, né, na China, que é Hong Kong e Macau, que trazem, né, esse contato com o exterior. Eu não sei se foi uma escolha metodológica não comentar o papel de Macau ou de Hong Kong, mas se não foi, você tem alguma coisa a dizer sobre a possível influência de Macau e de Hong Kong nesse processo de reflexão sobre a condição da mulher na China? Obrigado. Então, relativamente a esta questão da década de 30, de facto, o que acontece? Do ponto de vista prático, o Partido Comunista Chinês vai ocupar determinadas áreas na zona rural. E são estas áreas, aliás, que depois, seguindo um pouco o modelo soviético, seguindo de facto o modelo soviético, então vão constituir aquilo que se chamarão sovietes e a partir daí vão fundar nestas áreas controladas pelo Partido Comunista a República Soviética da China, que aliás chegará a ter mesmo um banco. E, portanto, nestas áreas havia uma forte atividade produtiva. Aliás, nestas áreas controladas pelo Partido Comunista Chinês, uma das primeiras propostas que vai ser posta em prática e que depois será utilizada depois da Revolução de 1949, será precisamente uma reforma agrária. E, portanto, vão-se estabelecer uma política agrária nestas zonas, já como eu digo, que servirão depois, será uma espécie de experiência prévia à reforma agrária que entrará em vigor depois em 1950. E, portanto, era fundamental nesta atividade produtiva o papel da mulher. Nestas áreas libertadas pelo Partido Comunista Chinês, o que vai acontecer é que a mulher vai ter um papel fundamental na atividade de produção e, naturalmente, vai havendo uma aproximação cada vez maior com os homens. E debate-se, nestas áreas havia uma organização, que depois também será transportada depois de 49, e nesta organização havia debate, discutia-se de facto o papel da mulher. Mao vai, aliás, vai, tudo que Mao vai, tudo o que nós depois leremos na década de 50 sobre o papel da mulher, muitas destas questões já vinham das décadas de 30 e de 40, e, portanto, é com a atividade prática da mulher na atividade produtiva e nestes espaços onde efetivamente se vai implementar uma reforma agrária, que gradualmente se vai alterando o papel e a condição da mulher no interior destas áreas e, mais especificamente, a nível teórico, no debate interno do Partido Comunista Chinês. Relativamente aos enclaves, esta apresentação é sobre a história sociopolítica e jurídica da mulher na China. Falar de Macau e Hong Kong implicaria, portanto, que eu estudasse a evolução legislativa nestas regiões. São regiões com autonomia, não é? São regiões que têm uma legislação própria. Macau e, portanto, são regiões com uma história um pouco própria e, portanto, isso obrigar-me-ia a alargar o âmbito desta apresentação, que eu creio já ser bastante vasta. Claro que, eventualmente, essa questão poderá ser levantada no futuro, se eventualmente esta investigação depois continuar, naturalmente que isso poderá ser levantado. Mas no quadro específico da evolução da mulher chinesa, não creio, por um lado, para a história do movimento feminista chinês da evolução da mulher, não é relevante, e por outro lado, também há especificidades que me obrigariam a abrir um novo campo de reflexão e de análise, que não era esse o objetivo aqui hoje, ainda que certamente seja necessário também fazer este estudo e esta reflexão nas áreas que hoje constituem as regiões autónomas de Hong Kong e de Macau. Autónomas, quer dizer, as regiões administrativas. Doutora Ana, Mário Gabriel, aposentado velhaco, velho, velho, podre. Nós gostaria também de voltar à década de 60,
Ela falou na década de 30, eu vou falar. O que é que vemos na Revolução Cultural? Uma mulher assumiu um papel fundamental na Revolução, digamos, na Revolução, entre aspas. E a minha curiosidade ainda incógnita para mim é o porquê dessas atividades todas, quando a mulher, naquele tempo, naquela época, já tinha quase todos os direitos, são iguais. E porquê é que eles revoltaram contra os homens, digamos, entre aspas. E ainda hoje há sociedade maternal na China, em certas regiões da China, onde a mulher manda tudo, nós homens calamos. Aí é que eu não compreendo até o porquê dessa revolução cultural, em que a mulher assumiu fundamentalmente todo o papel de regência, destruir tudo, todas as coisas eram afetadas por mulheres. Realmente essa dúvida levou-me até agora. A Revolução Cultural tinha quantos anos? 15 anos. Até hoje não compreendo a Revolução Cultural. Sim, fala. Bem, essa questão levar-nos-ia a um debate que não está aqui, não é? Que é o porquê do nascimento da Revolução Cultural, o que foi a Revolução Cultural, o que despoltou a Revolução Cultural. Levar-nos-ia também a ver o que foi depois a crítica posterior no quadro dentro do próprio Partido Comunista relativamente ao que foi feito nos anos entre 66 e 76. Relativamente, eu cingir-me-ia apenas à questão relativamente ao papel da mulher e creio que aqui, voltando um pouco à questão que tinha sido anteriormente, à questão da década de 30. O papel da mulher é não... A mulher revela-se fundamental na atividade produtiva e, por outro lado, e portanto, numa atividade produtiva já sob o signo de novas reformas e com o objetivo de uma transformação revolucionária da sociedade, e naturalmente que dentro do quadro no Partido Comunista Chinês se apercebem que esta transformação revolucionária da sociedade e, portanto, para levar a cabo as transformações que então se pretendiam, era necessário integrar a mulher. E, portanto, a mulher ela passa também a integrar espaços de decisão e de debate. E este papel da mulher que se inicia já, que remonta lá à década de 30, vai-se prolongar depois ao longo das décadas de 40 e de 50 e naturalmente que isto é uma evolução. Eu diria que não há propriamente uma evolução no quadro sociopolítico chinês, há mais uma evolução, ainda que esta igualdade de facto não exista, como eu apresentei no final, ainda que ela não exista, há sempre uma evolução e, portanto, naturalmente a mulher vai ocupando cada vez mais espaços e vai sendo fundamental nas várias esferas da vida, seja na saúde, seja na educação, seja até no contexto familiar, enfim. E, portanto, assistimos a uma evolução e essa evolução ela não estanca, não é estancada pela Revolução Cultural, ao contrário, ela participa lado a lado com o homem para o bem e para o mal, nem tudo o que foi a Revolução Cultural Chinesa, e depois continua ainda e progride até aos dias de hoje. Ainda que eu acrescentasse aqui uma coisa, não faz parte da pergunta, mas que eu acrescentasse, que talvez o ressurgimento de algumas formas, alguns sistemas de pensamento que remontam ao confucionismo, talvez algo que isso também não ajude ou que não permita, de facto, uma evolução mais qualitativa e maior da condição da mulher no quadro da sociedade chinesa. Mais perguntas? Bom, a tarde já vai longa e parece que não há mais perguntas. Portanto, eu agradeço imenso à professora Ana Saldanha pela sua intervenção. Agradeço aos e peço uma salva de palmas, por favor. E muito obrigado a todos os presentes. Amanhã continua a Semana de Cultura Chinesa. Portanto, são todos outra vez bem-vindos, se quiserem vir. E até à próxima. Muito obrigado. Muito obrigado, professora.